Is my baby cure? Is my baby bad? Vivendo às margens do rio Paraná, os Ofaiê Chavante foram visitados pelo Marechal Rondon em 1910. Era uma tribo com mais de 1000 pessoas. Hoje resta apenas uma sobrevivente. Ela mora no posto Icatu, perto de Bauru, em São Paulo. Todos os outros Ofaiê morreram em consequência de epidemias ou conflitos com fazendeiros e turmas de construção de estradas. Não tendo ninguém com quem possa falar sua língua, Dona Maria Rosa, ao ouvir o gravador repetindo suas palavras, acreditou que pudesse estabelecer um diálogo com a máquina. Fez perguntas como: cadê meu pai? Cadê minha mãe? Ou simplesmente contou para o gravador: estou sozinha, venho de longe, estou com fome, não tenho mais pai e não tenho mais mãe. Andei em breve, andei tu com o arão, andei tu cantinho. Ah, tu cantinho. Ah, morre, tu cantinho. Matou. Maria Rosa. Eu chamo Maria Rosa. É. Caioroto. Vem cá, tem. Я говорю, вот мам ты. А, каяла тунде. А, я говорю, каяла ту. Ну, вень бай, вел. И я вот тунде. Я не тенью, не тенью. Не тенью, не тенью регресо, и пиди. Пиди. А, вала на ее сузиня. А, я не тенью май. Mangueta. Oh. Caiola tonhe. Oh. Prura vem. E ma bebe. E de toia mo. E de uma tonhe. Ani ani no acara ira one tore ga sanen hadani kuitira ta kuitira mo ara kuitira ithano ko onenta onenta wa wara ko onenta wara onenta wara onenta ni wesit onenta tute tute ra onenta ni ni wara onenta onenta ne ni kuitira ko agama ne mata ni wa ka wa unga ni wara ide あ、うたらん。匂な声うたらん。わら、あうたらん。わら、いう、いこじでわがねりであうたらん。げ、あにん、てそら、あにんあげ、ねけだたへるが。あ、ちりねて。あ、ちりなてんも。しほんのへおな。しほんのへおな。わら、おねとた。はらおねとた。おねはた。かおりがしたくね、くらいように、とおねとた。かおねはたらに。けら、くらいよち、くらいよちのわけら、かおらはた。かおらはた。かおらはた。かおらはた。匂な声うたらん。わのわ。ねにからいられごちゃちゃらね。おねにくじだ。けらんもまへちた、もまへちた。かおてそら。あうやねけんなれ。げ、あねけんなかねてなねけ、くきとう。ちだじょねなねけ、くきとう。わ、おねとた。らじゃ、くらいだ。あとげかおりがしたくなってね、かおりがしたくなりに、ほりくら。げ、かおりがしたくなりよなの。うん。あれ、くらいだ
I don't know what I'm going to do.
어로 눈이 화야니다. 꼬롱이 아 중래대 어디서 중원이 라기 화야니다. 아라 코이가 오니 그랬네 하다. 아이는 오는 하다. 하라 이라링어 와르링어 세레세 세레세라는 아링어 오는 그지라 캐네 대소 알아 우리 캐노 해서 알아 우리 캐노 아주 캐노 아주 캐나가 아세모 뇨나 크라고 하라 와라고 하라 와라고 하라니 아세모 아세네 가래 디다 베나 Em companhia de outros índios Suyá, sob a chefia de Cuiuci, foi a uma fazenda que faz limite com o parque do Xingu. O fazendeiro mantinha relações sexuais com a mulher de um Suyá e dois jovens índios trabalhavam para ele como agregados. O objetivo dos índios era assustar o fazendeiro e castigá-lo, tirando tudo que ele tinha na casa e, em seguida, indo embora sem violência. Verã interpreta o que foi essa visita, fazendo todos os papéis. Cuiuci, o fazendeiro, ele mesmo e outros companheiros. Vítima de ataques à bala, doenças e envenenamento, Verã perdeu quase todos os seus parentes. Nos 10 anos que tem de convívio com a civilização, viu desaparecer 90% do seu grupo. Yossi pertence a outro grupo Suyá, que está em paz com os brancos há bastante tempo. E tem, portanto, a perfeita consciência de que matar um caraíba é muito perigoso, pois seus parentes têm metralhadoras e bombas.